E conforme anunciamos, estamos recebendo hoje nos estúdios da Rádio Bandeirantes, em São Paulo, a atriz e empresária Cristiana Oliveira. Tudo bem, Cris? Como oh, você está? Seja oh, muito bem-vinda, hein? <laughs> obrigada, obrigada. Estava querendo vir aqui, né? A gente estava se namorando já há um <laughs> tempo. E agora deu certo. Que bom, feliz. Obrigado mesmo, viu, Cris, pela sua presença aqui. Por dividir né, as novidades da, da carreira. Está com peça em cartaz aqui uhum. em São Paulo, no Teatro União Cultural, a comédia Cá Entre Nós, ao lado do Eduardo Martini, que já esteve aqui conosco, da Suzy Rego, essa comédia do, do Rafael Gama. E o espetáculo está indo muito bem, né? um sucesso. Vocês estão voltando já, né? É, a gente voltou, né? Na verdade, a gente deu um tempo, porque o Eduardo teve que fazer uma viagem. E aí a gente voltou. Na verdade, essa peça a gente resolveu fazer de uma forma muito despretenciosa, porque é uma peça muito simples, digamos assim, né mas fala de um assunto que é atemporal, é um assunto que. Que, que aborda a amizade, e isso é para todo mundo. E a gente não imaginava que iria fazer tanto sucesso como está fazendo. A gente iria ficar só janeiro e fevereiro. Aí foi estendendo, aí fez sucesso de novo e tal. A gente já está na terceira temporada. E se der tudo certo, a gente entra na quarta a partir de julho. Ô Cris, o seu a, o último espetáculo era Feliz por Nada Feliz ou não? Feliz por Nada. Feliz por Nada, foi, né? foi 2018. Que também ficaram muito tempo em cartaz, né? Nossa, eu fiz, olha, desde 2013. Mas foram idas e vindas. Sim. Na verdade, a única, a única atriz que nunca foi trocada fui eu, né? Porque eu fiz uma primeira temporada em 2013... E depois, final de 2016, com outros atores, a gente ensaiou. 2017, a gente reestreou. Essas eram as crônicas da, da, da Medeiros, Marta Medeiros, Da Marta Medeiros. Na verdade, eram crônicas da Marta Medeiros adaptada pela Regiane Antonini. Né? Ficou muito tempo em cartaz e agora ficou, também é, o seu, seu retorno aos palcos, né? É, Sua é. volta também aos palcos, nessa parceria é, com o Edu e com, com a Suzy. O, o Edu contou que vocês não tinham, é, já, claro, já se conheciam, mas não tinham trabalhado juntos, Nunca, né? Bacana. Né? A Suzy você conheceu na época de jornalismo, ne, no... Pois é, você sabe tudo, <laughs> sabe tudo. É isso que é um bom jornalista, né, Danilo? É, na verdade, eu conheço o, o Martini desde 79, desde a época de Villas, que era um musical que passava aqui em São Paulo. Era a época dos musicais, né? Entrando na época, na, na década de 80, tinham muitos musicais aqui em São Paulo e eu adorava ele, eu achava ele um super ator, como continuo achando, né? É, e, e todos os nossos encontros eram muito carinhosos, assim, é, e era mútuo. Então, a gente tinha uma amizade não próxima de sair, de conviver todos os dias, mas a gente se encontrava com uma certa frequência, em situações às vezes até sem programação. E, e sempre teve um, um reconhecimento e um carinho. E Suzy, a gente se conheceu na época de modelo, e eu, quando estava estagiando no jornal. Pode falar? Claro! A gente tava, é, eu sou da época que não podia falar <laughs> o nome de. Jornal Globo. É o Jornal Globo. É, eu era estagiária lá na parte de comportamento do segundo caderno, e ela estava fazendo muito sucesso numa novela, não sei se era A Pátria Minha, alguma novela dessas. E, e ela me encantou como, como atriz. Eu, eu fiquei surpresa com a potência da Suzy, mesmo sendo uma atriz iniciante. E resolvi fazer essa entrevista com ela. E de lá para cá, também, da mesma forma que o Eduardo, todos os nossos encontros eram muito carinhosos, né? Mas com a Suzy dividir o palco ou set Nunca! Ah, também não, não. Ah, nenhum também dos não. dois. Quer dizer, foi um encontro. Inusitado, foi um encontro surpreendente e, e deu super certo. E hoje nós somos. Amigos íntimos e necessários. <laughs> ô, ô Cris, é, no, no, na vida né, de, de, de atriz, nessa, nesse ofício, é, você interpreta é, personagens que até conversam com, com você, com, com a sua vida, tem semelhanças, e outros que são completamente diferentes. Né? Acho que essa Sim. é a magia também é, da, dessa profissão: né? você fazer é, papéis que você realmente nunca teria né, a chance e oportunidade. Enfim, mas nessa comédia, no, no Cá Entre Nós, que fala sobre a amizade, a, a, as relações. Relações, né? E, e as brigas também, porque as amizades, os relacionamentos nas, nas nossas vidas não é uma coisa linear. Lógico né? que não. Tem os altos uh, e baixos, né? Você uhum. uh, acha que, que a sua personagem se, se aproxima ou se distancia mais da, da Cris? Como que é isso? Ela tem um aspecto muito parecido com o meu, que é a paciência e ser ouvinte. Eu sou uma pessoa que escuto mais e falo menos. É, e com isso eu aprendo muita coisa. E ela tem uma função de pacificadora, de mediadora entre dois amigos que estão tão em conflito há muitos anos. Ela promove esse reencontro. né? Então eu acho que tem esse lado da Cristiana com a Cissa de ser essa, essa ouvinte. Né? Agora o resto não. Ela é muito, muito esquecida. Ela é completamente sem. Eu até sou, tem uma parte minha que é, né, mas não 100% e a Cissa é assim o tempo todo, até o momento que ela se cansa e ela, né, acaba tomando uma atitude. Mas todos os personagens, né, todas as personagens, né, personagem é sempre um feminino, é, todas as personagens têm algum aspecto que seja que que onde nós nos reconhecemos nele. A gente, vai a gente vai reforçar daqui a pouquinho o serviço, falar do espetáculo que está em temporada, esse sucesso no Teatro União Cultural aqui, aqui em São Paulo. Você é, está em cartaz tá aqui em São Paulo, né? Sim. Você está morando aonde? Porque cê, na Aqui do lado. Mas ah, você está morando eu aqui em São um Paulo? Bem. É, é. Ah, porque acho que na pandemia... Bom, você sempre nasceu no Rio de Janeiro, né? Sim. Sempre ficou lá. É, mas acho que na pandemia que você veio para cá, Cris? Não, não, não. Eu moro aqui há seis anos já. Ah. É porque eu tenho casa no Rio, minhas filhas e meu neto moram lá e eu vou todo mês eu vou para passar um tempo agora até já faz um tempinho que eu não volto é, mas eu vou lá e fico com eles né porque a saudade aperta demais mas há seis anos eu tô nessas idas e vindas assim. mas a minha a minha residência fixa com certeza é São Paulo. É São Paulo. Ah, eu me apaixonei por essa cidade, meu Deus do céu. Agora e, eu não e, quero e... ir embora mais. <laughs> e nos outros trabalhos, né? A gente vai falar do, do, do seu lado de, de empresária, com, com os produtos, enfim, a gente vai falar sobre isso tudo. E, e, e no Rio de Janeiro, sempre Ipanema, né, Cris? Olha, Ipanema, durante muitos anos, Ipanema, acredito eu que 20. 25 anos, depois disso Copacabana, Gávea, Jardim Botânico, depois Barra. E agora eu moro no meio. Que, <laughs> moro, não, né? Eu tenho uma casa no meio que é ali em São Conrado. Mas Zona Sul, né? Zona Sul. A gente vai lá claro, falar sobre vida, carreira, projetos, né? a gente vai voltar a falar sobre o, o espetáculo Cai Entre Nós, mas você sabe que é, nas entrevistas que, que, que eu já vi. Nos programas que você participa, eu, eu vi muito você falando sobre uh, o seu início de carreira, não é na, na, na manchete, antes o período de, de modelo também, não é? Mas uh, se aprofundando um pouco mais, a, até antes da, dessa fase, é, como que você é, se descobriu o modelo? Você que se descobriu, foi um convite, foi olheiro, é, como que foi esse esse momento aí? Você estava com 20 anos, Cris? Danilo. 20 anos de idade. Olha, foi tão doido isso daí, porque olha só, eu fui obesa quando eu era adolescente, né? Então, eu perdi 48 quilos aos 17 anos, de 17 para 18. E eu usava como referência na época, eu usava foto de modelo. Então, era a Luiza Luísa Chucha, era a Xuxa, eram umas modelos europeias, né? As, as modelos que eram bem famosas e magras naquela época, na década de 80. E aí, eu fui emagrecendo, emagreci da forma mais equilibrada, a mais desequilibrada, né? Porque a gente, quando é adolescente, a gente acha que tudo a gente pode fazer, que vai ter saúde para sempre, então arrisca um monte de coisa. Então, eu fiz todas as dietas que você pode imaginar: dieta do líquido, dieta do abacaxi, dieta do ovo, dieta do, da lua, dieta da luz. <laughs> Tô brincando, mas assim, eu fiz tudo. E consegui emagrecer com essas dietas doidas, ou não, eu consegui emagrecer. E aí um belo dia um amigo meu que era era gerente de uma marca muito famosa na década de 80, que se chamava Company é, gerente de um das lojas de Petrópolis ali no, no Terra Fluminense chegou e falou Crica meu apelido prazer Crica é, Crica você não quer desfilar para gente eu falei ah vou né na palhaçada eu, já, eu tinha sido bailarina até os 15 anos então eu tinha uma postura bonita e tal, mesmo gordinha e aí eu fui desfilar, e ele gostou, e falou: nossa, você tem jeito pro negócio. E aí é, falou: eu acabei de saber que o Jornal do Brasil lançou um concurso. E que se você ganhar, você vai ser a garota Marrijan, nem existe mais. Que era uma marca de óculos na época. E ganhava mil dólares. Eu falei, ah ele falou, vão embora. Aí arrumou um fotógrafo, fez as fotos e tal, e aí mandou para eles. E eu fui desclassificada. E tudo bem, não estava com nenhuma pretensão. E aí voltaram a me ligar dizendo que eu tinha sido reclassificada, que eles tinham feito uma, uma nova, né, uma nova análise. E fui para lá e acabei ganhando o concurso. E aí de lá é, eu comecei a ser chamada para ser modelo. Então foi uma coisa e isso aconteceu comigo como atriz também. Foram situações que falar que, que como se fosse assim, toma, aproveita se quiser. Tanto como modelo como atriz, entendeu? Foi não é uma coisa despretensiosa, não é? De um de, de não, nunca, nunca. Na verdade, os meus sonhos eles são mais é, mais atuais. Olha que engraçado. Eu, quando jovem, eu não tinha grandes sonhos. Aliás, quando eu era muito adolescente, o meu sonho era ser bailarina. Que é uma coisa que não se concretizou. Mas. Epa! É uma coisa que não se concretizou. Mas eu não tinha tantos sonhos assim quando eu era adolescente. Então aconteceu. Foi realmente uma. Foi o um acaso. Mas a primeira manifestação artística um foi. foi... Mas a primeira manifestação artística, se é que eu posso chamar assim, foi com a dança, foi, foi com o balé. Você gostava de, de, muito, de dançar? Muito, eu era doida com balé, balé clássico. Sempre gostei de balé clássico. Acho que o filme que eu mais assisti na minha vida foi Momento de Decisão, The Turning Point. Que era com o com Baryshnikov, com a Anna Bancroft e com a. Ai, gente, eu esqueci o nome dela. A... Bom, enfim, daqui a pouco me vem na cabeça. Deu uma de ciça agora, sabe? Esquecida. <laughs> é, e aí. Chile é, McLean. E aí, era, meu sonho era ser bailarina. Eu tinha, eu guardava as minhas sapatilhas de ponta, assim, com o maior amor do mundo, as minhas roupas de balé. Dançava todos os dias, aí chegava da escola, já dançava. Então, assim, eu gostava. Do balé clássico, depois fui para o balé contemporâneo, para o jazz, aquela coisa toda. Então, realmente foi a minha manifestação artística que eu procurei. Quer dizer, minha mãe me colocou, mas eu me apaixonei, entendeu? E, e nessa de, de sua mãe colocar, você também se, se apaixonou depois uh, da dança e aí já como modelo, os primeiros trabalhos? Uh, houve também esse, esse apoio, esse incentivo? Uh, ou já era uma coisa que assustava um pouco seus pais? Meus pais no início, quando eu falei para eles que eu ia fazer televisão, eu acho que eles quiseram não é me puxar para baixo, mas me puxar para a realidade. Eu acho que eles ficaram com medo. Eles falaram que, Xana, vem o sucesso, mas ele pode ir embora muito rápido. A televisão. Eu tenho a televisão. É, porque eu comecei na televisão, Nessa né? Essa manifestação artística barra interpretação começou na televisão, não no teatro. E aí, é, eles tinham medo da, da fama, eles tinham medo do sucesso. Então, eu já comecei com aquela coisa mas ah, vou fazer para ver o, no que, que vai dar, mas sem a intenção de fazer sucesso ou de ir para a fama. Porque hoje em dia tem muito isso, isso, se transformou num desejo, né? Quero ser famoso, quero ser famosa, quero ser influencer, quero ser artista de televisão. Virou meio que um, um sonho, né? E na minha época até poderia ter, mas eu particularmente nunca tive esse sonho. Eu quis fazer como uma oportunidade. Eu sou sagitariana, eu sempre me jogo nas coisas. Eu quero viver, eu quero aproveitar o que vem para minha mão. Se eu acho interessante, mesmo que não seja meu sonho, que eu faça para ver no que vai dar. Então foi o que aconteceu, né? Eu... eu não é que, claro que houve incentivo depois que meus pais falaram: "Meu Deus, a bichinha é boa". Entende? Mas assim, até então, eu não tinha feito nenhum curso, não era uma coisa que eu comentava com eles: "Olha, meu sonho é ser atriz ou alguma coisa assim". Realmente aconteceu. E aí depois disso, sim, eles me incentivaram, não na fama e não no sucesso, e sim de melhorar o meu trabalho como atriz essa ponte, né, dessa fase de modelo para televisão, uh, foi através de um de um comercial que você fez uhum. e aí que que chamou a atenção Galera, ele sabe tudo. Eu vou me embora, vou dar uma volta. Danilo conta a minha história pra vocês. E meu segundo livro, quem vai esquecer? Quem vai escrever é o Danilo. Ele sabe tudo da minha vida. Mas eu sei também que na época que você trabalhava no Jornal Globo, você também pesquisava muito, né, Cris? Nossa, eu sou bichinho. Sou... Desculpe, qual foi? Eu, eu te interrompi. Qual foi a pergunta que você fez? Não, eu falei do convite do comercial, né? Ah, pra, não, foi, pra, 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 pra foi, a televisão. foi. Ah, não, mas aí é aquela tal história, né? Eu falei, eu, eu era muito modelo eu era jornalista trabalhava no globo mas eu precisava de uma fontezinha de renda né? então concomitantemente eu resolvi fazer é, continuar como modelo e aí eu fui fiz um teste para um comercial de, de linha de lã que iria passar no sul do país é, com o Walter Salles Júnior, fiz o teste e acabei passando e ali eu interpretava uma, uma, uma aluna que se apaixonava pelo professor, aí fazia uma malha de lã para ele, aí depois muitos anos eles se encontravam, ela já estava até com filho, estava casada e vem o professor vestido com a malha vermelha que ela deu para ele e aí eu fui chamada para fazer o um teste para um programa para apresentar um programa de clipes. Né? é o choque o choque né final de década de 80 era essa coisa de de clipes, de música né e aí o Jaime Monjardim me conheceu é, inicialmente me reconheceu porque eu era muito parecida com a minha irmã e ele conhecia minha irmã e aí comentou comigo falou assim, nossa é a cara da Inês foi pois é minha irmã e aí ele viu e, e vislumbrou a personagem feminina principal da novela dele e veio com esse papo pra cima de mim eu falei ô, você é louco <laughs> sabe que coisa você é doido meu filho nunca fiz nada disso e tal não sei o que ele ah pode deixar que eu resolvo isso e tal aí me chamou pra fazer teste eu resolvi fazer o teste e acabei passando não pra personagem principal para minha felicidade né mas para segunda mais importante da novela e aí acabou acontecendo né eu ganhei o apca enfim fui super reconhecida meu trabalho foi super reconhecido também sem intenção também sem pretensão e a coisa aconteceu e eu aproveitei a oportunidade você está falando desse primeiro trabalho na Manchete foi Cananga do Japão sim exatamente eu separei aqui a abertura para matar saudades da novela vamos relembrar aqui Lembrando, a abertura, Nossa, 35 né? 35 <laughs> anos, ô oh, meu Deus! Cananga do Japão, de 89. 89 de, de 89, em na. Maio de 89. Na, na Manchete, né? No é. elenco tinha também a, a Cristiane Torlone, né? Que foi tinha, chamada. Que era a protagonista, é, o, a Cristiane Torlone, Raul Gazola. Raul Gazola. Nossa, Lito... tanta gente, Rosa Maria Murtinho, Sérgio Viotti, Tônia Carreiro. Ai, tanta O Cláudio coisa... depois vocês trabalharam juntos também. Só né? no Pantanal. É. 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 Cláudio trabalhou em Cananga? Trabalhou. Gente, eu não lembro dele, não. <laughs> era, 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 tinha toda ali uma, uma estética, era ambientada nos anos 30, né? Sim, Chris? sim, sim. Na Primeira gestão lá de Getúlio Vargas. Era a época da, da coluna Prestes, né? Então contava a história exatamente isso: do comunismo, é, dos judeus, enfim. Do, todo o questionamento do comunismo aqui no Brasil implantado pelo Luiz Carlos Prestes, que inclusive eu conheci fiz uma entrevista com ele antes de entrar para a novela e era uma personagem linda né porque ela era uma judia apaixonada por um não judeu por um goi e esse cara era comunista agora você entrando num set ali na sua primeira novela no seu primeiro trabalho depois dessas passagens né pelo jornalismo modelo comercial é... Aquilo lá te assustou? O set, né? o volume de, de, de gravação, aquela rotina, aquele ambiente todo. Você curtiu aquilo? Você aproveitava, né? não era um peso, não era. Como que era o seu, seu sentimento nesse primeiro trabalho, Cris? Gente, eu era tão acarinhada ali dentro, era tão. Ah, as pessoas me tratavam tão bem, porque eu era uma menina, né? Eu tinha 25 anos, eu já era casada, eu já tinha uma filha. É, mas eu. Ai, eu tinha um espírito muito infantil. Então, assim, é, e tinha uma vozinha, minha vozinha era toda. Eu lembro da, da Rosa Maria Murtinho, falando <laughs> assim: Cristiano, olha o seu tamanho. Você tem 1,76m de altura. Você é um mulherão. Você tem uma voz de menina. Vamos trabalhar essa voz. Se eu escuto minha voz em Kananga do Japão, eu não me reconheço porque ali era uma menina. Então, assim, eu me colocava numa posição de verdade de uma pessoa que estava ali para aprender. Então, eu acho que, que que pode ter me assustado, né? Entre aspas, mas eu queria era aproveitar a oportunidade. Eu queria aprender com aquelas pessoas. Então eu olhava essas pessoas interpretando, eu falava, meu Deus do céu, olha como é que elas fazem, que coisa incrível, que técnica, né? Que eu, eu sou uma pessoa completamente despreparada e estou aqui no meio desses gigantes, porque eram gigantes, né? eram atores. Rubens Correia, que é um dos melhores atores, eram os melhores atores de teatro do Brasil. É, tanta gente bacana, então eu acho que eu aproveitei ao máximo. Medo, eu não lembro se eu tive medo. Eu acho que rolava insegurança, óbvio. Ator é inseguro, eu sou insegura, qualquer pessoa é insegura. A gente não demonstra, mas a gente é. Até a gente ter o treino suficiente né, e o domínio suficiente para a gente interpretar uma personagem. Então eu devo ter sentido, mas não lembro, eu sei só isso, que eu era a mascote ali, todo mundo me tratava, nunca tive problema com veterano. É, olha que coisa doida, né? Eu vejo às vezes né, alguns atores falando, ah, não tenho paciência para trabalhar com gente jovem, porque gente jovem não quer saber de nada e não sei o que... Não sei se era eu, Cristiana, particularmente, que sempre fui uma pessoa muito, muito estudiosa, muito interessada, muito dedicada, e os veteranos percebiam isso, entendeu? Ou se eram pessoas que estavam ali e que de repente gostaram de mim genuinamente e quiseram me ajudar. Mas que eu aproveitei a oportunidade. É, é, e muito. Você, bom, nesse, nesse trabalho, né? Acho que foi a, o reconhecimento mesmo da, da, da atriz, né? É, tanto é que você ganhou o prêmio, é, a PCA de atriz Sim. revelação. Uhum. E aí no ano seguinte é que foi o estouro, o fenômeno, o sucesso é, nacional mesmo, né? Aí tô falando de, é, de Pantanal, né? Sim. É, mas é, em Pantanal tem, tem uma história muito muito bacana, né? De que foi, como foi a, a, a briga, né? a luta. Pelo pelo personagem ah, né esse aí eu briguei esse aí eu briguei eu briguei eu briguei feio vou te dizer a maneira de dizer também nunca houve uma briga assim sim, mas o é. Jaime falava não vai ser e eu falava você sim e ele não vai Cristiana você é muito doce você não me conhece Jaime Monjardim você não sabe meu outro lado entendeu e ele falou não vai fazer você precisa de uma pessoa uma atriz veterana que já está aí há muito tempo Cláudio Rana ou oh, oh, Glória Pires e tal, Vocês são pessoas que têm estofa. Eu falei, nah, tá bom, então tá bom. E eu acho que eu orei tanto para a Juma Seminha eu acho que eu fui com tanta determinação para a Juma ser minha, que aí eu acho que houve uma reunião entre ele, Jaime, e o Benedito Rui Barbosa, o autor, e aí os dois resolveram que iam me colocar para ser a Juma, e eu fui, na verdade, a primeira atriz desconhecida a assumir uma protagonista. Porque inicialmente pensaram na na, na, na Maria Ruth, na muda. Ah, para mim sim. E, assim... Sim, sim, para mim era muda. Era muda. Mas quando eu li, eu me apaixonei pela Jumba, Eu falei, gente, essa mulher é muito fantástica. Olha que que personalidade que ela tem, ao mesmo tempo que doçura, que desconhecimento, né, de tudo. Ela é meio uma índia assim. Aí eu me apaixonei e aí... Também foi genuíno, também foi aquela coisa de, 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 de sentimento, de instinto, de intuição que a coisa que a coisa, que, que era minha, sabe Então acho que aconteceu por isso, mas mais uma vez que eu te falei não houve um interesse na fama, que fizesse sucesso, mesmo que não fizesse eu ia ter um prazer em fazer a Juma tão grande, sabe de, de estar fazendo uma pessoa que que eu admiraria. Que eu gostaria de saber como era a vida, sabe? Eu acho que foi um conjunto de, de, de sentimentos, um conjunto de, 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 de energia. Eu não sei te dizer que acabou dando certo. Não dá para racionalizar. Juma é uma personagem que não dá para racionalizar. E, e, e hoje, será que os, os vizinhos já sabem né? quem é a, a Juma, a, a Cristiano Oliveira? Porque depois que você recebeu aí a, a, a ligação de que seria mesmo, os vizinhos nem dormiram naquela noite. Não, né, porque Cris? eu gritava e eu morava numa, num, num apartamento que dava de cara para uma pedra e tinha um baita de um eco. E eu gritando, meu Deus, você é a Juma, você é a Juma. E o do outro lá, que porra de Juma é essa? Cala a boca, para de gritar! E, de assim, e depois viram um o sucesso que, que foi, né? É, pois é. Aí depois falaram, nossa, ela que era Juma, ela que estava gritando. Tem muitas mensagens de carinho aqui. A gente vai colocar aqui o Matos Filho, tá na nossa live, na nossa transmissão. Silvana, a... o André HQ também, a Lígia Oi, Benvenuti, é... sou tia da Rafaela. É... A Cristian... Qual a Rafaela? Minha a... filha? Ela falou... Ela falou. A Lígia Benvenuti. Cristiana, bom dia, sou tia da Rafaela. É... Com dois F's e dois L's. Sua filha tem não. dois não. Fs e dois Ls? Só dois não? Dois L's. É. Quem ah, mar... eu não sei, eu conheço tanta Rafaela <laughs> que eu não sei. O, o Douglas também está aqui, o Vladimir Luquezzi, o João Alves, o Fábio Bezerra, entrevista linda com a Cris, e tem também as mensagens de carinho, de áudio chegando aqui. Vamos colocar aqui a participação Opa. dos nossos ouvintes. Vamos lá. Bom dia, Danilo. Meus parabéns pelo programa. Você sempre leva coisas interessantes. Esse programa é maravilhoso, sempre tem coisas muito interessantes para a gente. Os parabéns e tudo de bom para você. Que Deus te abençoe sempre. Maria de São Bernardo. Bonitinho. Obrigado. Marcelino Lupe de Santo André. Parabéns, Danilo. Parabéns, Cristiana. Como, como sempre, sempre suas entrevistas são muito excelentes, Danilo. Parabéns pelo seu trabalho. E parabéns a todo o elenco da peça Cá Entre Nós. Eu Olha! Estive recente assistindo uma peça com a minha esposa Simone. Que legal! E como disse a Cristiana, uma peça muito simples, mas uma das mais divertidas que eu fui assistir até hoje. Ai. Parabéns, Cristiana, pelo seu trabalho. E. Que... E, Danilo, se você não foi assistir a peça, aproveita. Vai, que é muito boa. Não, eu já fui, já fui, foi na estreia uma delícia. Vamos falar, a gente vai voltar a falar sobre o espetáculo, passar que aqui delícia. o serviço também. Claro que a gente está falando de momentos marcantes da, da vida e da carreira, os projetos todos da, da Cristiana. A gente vai voltar também a falar sobre o espetáculo, passar o serviço, convidar aqui os nossos ouvintes. Obrigado aí, Marcelino. Tem mais mensagens aqui, vamos lá. Bom dia, Danilo. Opa. Parabéns por essa grande atriz. Desculpa, Barechov. Mas a arte cênica levou a Cristiana para nós. Evandro La Molha, aqui de Jandira. <laughs> bom, obrigada. <laughs> a Denise Corrochano também tá aqui adorando, sempre surpreende com os convidados, né? É, brigadíssimo. E tem mais mensagem que a gente vai colocar aqui ao longo da, da, da entrevista, né? Mas só pra gente é, fechar esse, esse capítulo aí do... Adrica Prado também tá aqui, grande entrevista com a Crica, é o apelido, né? Da, da, da Cristiana. É com C ou com K? Com os dois, né? Com, com K, k r i k -A. Com K. É. Você, você assinava no jornal com, como Crica, né? Como Crica, mas com ser. Ah, Ih, como... meu filho, tem história. <laughs> eu, tenho, eu tenho história. Eu vou te dizer que tá lá no meu livro, mas é... eu tenho história. A Marlene Manzano também tá aqui participando, mas só pra gente encerrar aqui o capítulo de de, de Pantanal, para, para além né, dessa, dessa briga, entre aspas, de querer muito desejar a personagem, não é? É... Existiu aí, claro, a responsabilidade de carregar é, a Juma, não é? E você Sim. foi a campo mesmo, né? Você foi é, entrevistar o, os locais, você foi saber como que eles viviam, como Sim. que era. Uhum. É, o, o cabelo também foi um toque seu, não? De, foi, de... foi, foi. Não, na verdade, é, eu não sei, eu não lembro muito. Eu, eu lembro de alguns aspectos assim. É, eu usava cabelo de lado, né? Sempre usei cabelão e de lado, assim, porque eu era modelo e aí obviamente que não, não cabia né numa personagem que morava no meio do mato numa tapera sem assim, morando só com a mãe né que ia ca caçar cateto na, na, na no mato entendeu que pescava e tal tem aquele cabelinho de lado aí eu me olhei no espelho eu falei não vamos botar no meio esse cabelo e aí eu falei gente ela é uma onça a onça ela tem um olhar que é meio de baixo para cima, né? Eu já tinha visto em revista algumas fotos. E aí eu joguei, e ela é brava, né? Ela é brava. Então eu joguei meio que o cabelo na cara, assim. E criei aquele olhar dela de baixo para cima, porque eu tinha visto o olhar da onça. E realmente eu nunca, vi, eu nunca tinha visto onça de vida livre de perto até o ano passado. E observei demais, entendeu? Tudo delas é assim, ó. Elas, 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 até em alguns momentos ela, ela olha assim, só que é mais assim, entendeu? Mais desconfiada. Ela tá procurando caça e tal, enfim. E aí eu criei isso e fui andar, aí pedi pra figurinista para me emprestar uma roupa da Juma, isso antes de gravar. E fui andar pela, pelo mato, a louca, né? Sem saber o que, que poderia encontrar na frente. E fui andar, porque lá na Fazenda Rio Negro, é uma fazenda de 17 mil hectares, um pouquinho menos, mas enfim, em torno disso, e que tem o pasto, porque é uma fazenda de pecuária. Então, quando eu digo mato, é andar naquela coisa mais mais aberta, né na, naquele gramado, as gramíneas, né? andando a, a mais aberto, mas com tudo aquilo em volta. E fui sem saber que horas eu ia voltar. E ali surgiu a Juma Ali eu vi que era Uma outra pessoa Que era eu, mas Quer dizer, que era uma outra pessoa me usando Usando meu corpo, minha voz Separei um trechinho só Curtinho aqui, uma cena Vamos lá, vamos relembrar Eu não vou fazer isso não Deixa a muda lá no canto dela E você pode ir embora, viu bom cadê o juventino não tá então você tá sozinho tô por quê por nada é que pode ser perigoso Pode aparecer alguém e. Eu não tenho medo de ninguém. Mas o um joventinho... Quando é que ele vai voltar? Onde é que ele tá? Pra aqui que você quer saber? Por nada. Você. Filha é da almofadinha, Juma. Ah, o que você quer saber disso? Gosta? É um trechinho, pai. né? Pra matar da a bicha, saudade aí. Bicha. Nossa, todo um homem lá do Pantanal dá vestiba do Natal da Juma. <laughs> um trechinho, <laughs> né? Pra, pra matar Ai, saudades de de Pantanal. Foram três anos, né? Na manchete, né? Foi, foi foram, três anos. Foram três, três anos. novelas. E aí depois você recebe o convite para Globo Globo, do Carlos Manga? Foi do Carlos Manga. Meu Deus, sabe tudo! Este homem sabe tudo da minha vida. Isso é que é jornalista. Ô Chris foi para fazer foi. o que na Globo? Então, é, é, o Manga, eu já tinha trabalhado com o Manga como modelo, né? E aí eu recebi uma ligação dele para fazer Agosto, do Rubens Fonseca. E aí eu aceitei na hora, porque eu conversei com o pessoal da manchete, e o pessoal falou, Cris, vai para Globo, porque a gente não tem nenhuma previsão do, de, do, de que novela você vai fazer. Foram três novelas seguidas e tal. É, deixa a sua imagem dar uma descansada. E depois você começa a fazer, não, mas, mas estão me chamando para entrar na Globo, vai ser pior, né? Eu vou estar com a imagem muito mais. Não, mas a Globo acaba tendo mais audiência e você vai começar com uma minissérie. Que é uma coisa menorzinha. Eles todos preocupados comigo, eu fiquei muito feliz, assim, a parte do executivo, artístico e tal. E eu falei, tá bom, então eu vou aceitar. Eu já tinha recusado oito convites deles. Mas não por arrogância, é porque eu sou uma pessoa e até hoje eu sou assim e sempre serei. Eu visto a camisa de quem me dá a oportunidade. Sou muito grata, sabe? Então eu fiquei naquela resistência e outra coisa que eu te falei, que né, que que eu repito, a minha vida sempre eu, eu nunca procurei a coisa da fama, da, da, do dinheiro e tal. Eu estava feliz na manchete. Era minha família, era minha segunda casa. Eu achava que eu indo para a Globo eu ia sacanear eles, entendeu? Então era um negócio que, que até hoje eu ainda faço isso. Muita gente fala: você é boba, você podia estar né, numa coisa é, é, aproveitando uma outra oportunidade, mas eu tenho talvez pela minha maneira de ser, minha personalidade, minha educação, eu tenho essa ligação forte com quem vestiu a camisa junto comigo, sabe? E, e, e eu fico falando, meu Deus, eu não consigo ser independente dessa pessoa. É, é, às vezes pode ser um defeito, e pode Sim. ser uma qualidade. E aí, é, só que aí a Glória Pérez me tirou do projeto e me botou no, na novela 18. Que foi... Por um lado, um grande aprendizado, mas por outro, uma, um episódio muito triste, né? Por causa do assassinato da foi, foi de corpo e alma, não é? Foi. Novela foi, foi. Da, da Glória Pérez, que também foi marcada, bom, né, a sua estreia na Globo, e foi marcada. Por essa tragédia, né? Teve o documentário, Nossa, né? Lívia, e, é, um em... brutal. É, é, exatamente. Que, que foi o assassinato né? da, da Daniela Pérez, né? o é, Cris, mas só, de, só de, de passagem aqui, a, a título de curiosidade, é, você estava chegando ali na, na emissora, às vezes eram núcleos diferentes, mas você tinha contato com um ou com o outro, com, com o Guilherme, ou com a, com a Daniela? Como Sim, que era? Sim, Daniela era minha irmã. Era minha irmã. A gente era apaixonada uma pela outra. Eu tinha uma amizade linda que ela trabalhava muito porque ela estava fazendo muito sucesso como Yasmin e eu estava trabalhando porque eu era protagonista então os momentos que a gente se encontrava era muito gostoso a Dani, me... a Dani foi uma grande apoiadora da minha primeira novela na Globo até porque ela tinha até mais experiência do que eu ela já tinha feito acho que duas novelas antes alguma coisa assim e aconteceram situações assim desagradáveis comigo que quem me apoiou foi a Dani. O Guilherme não era meu amigo, o Guilherme era meu colega. Sempre uma relação normal de meu colega, mas não era uma pessoa que eu sentava para conversar, entendeu? É, eu acho que uma vez só que a gente a gente almoçava numa churrascaria que era do lado da da Tycoon, que era o estúdio que a gente gravava novela e e aí ele sentou do meu lado. Aí foi papo meio normal, assim. Ele falou: ah, tá surgindo uns, uns bailes, é, baile de debutante que tinha muito na época e tal. Tô feliz porque tá dando uma grana. papo normal, assim, mas nunca fui amiga dele. Agora da Dani, sim. Da Dani era minha irmã na novela, né? Sim, sim. Então a gente tinha uma relação. Mesmo que a gente não tivesse, vamos supor, era minha irmã na novela. Então a gente. Contracenava o tempo Sim. todo. A gente tinha muito muito carinho uma pela outra. E, bom, daí depois você, da, da, dessa novela de, de Corpo Almas, que você já até contou, uh, que a, a Glória Pérez fez algumas considerações, algumas observações. Sim, bastante críticas para mim. E, e, e aí você começou. É, como foi aquela relação com a, com a Bibi Ferreira? Foi... Ah, foi assim. É, Glória não estava gostando muito da minha interpretação como Paloma. É, não estava dando o resultado que ela tinha esperado porque eu vinha de um grande sucesso na manchete de repente entrei na Globo ela sentiu que não que não era a mesma coisa né? enfim é, é, deixou ela decepcionada eu acho que ela estava com muita expectativa e se decepcionou um pouco me chamou na casa dela e falou olha Cris, o é, teu ritmo eu sei que você o teu ritmo da manchete era muito mais lento mas você está levando essa lentidão para uma personagem que é contemporânea, precisa de energia, está sem energia. É, aí mostrou Barriga de Aluguel, mostrou o trabalho da Cláudia Abreu para mim. E aí falou: Ó. A Cláudia. A Cláudia posso falar? Posso... Pode falar, pode falar. Ah, tá. A Cláudia está vendo como é que é uma energia de uma atriz que faz teatro e tal, não sei o quê. E eu vou te dar uma oportunidade de você. É, ter aula com uma atriz hum, renomada e tal. Eu falei quem? Eu falei, Bibi Ferreira. Eu falei não acredito. Quer dizer que agora eu vou ter a minha coach que na época não tinha esse nome, né? É, a minha coach vai ser Bibi Ferreira. Eu vou ter a honra. E aí frequentei a casa dela no bairro do Flamengo e tal. E aí a gente batia texto, batia as cenas. E ela meio que me ensinou de como fazer, como interpretar, como ser mais verdadeira, como ter mais ritmo e tal. Então foi a primeira pessoa e que, que me ensinou uma técnica que até então não tinha usado porque tudo as três personagens minhas tinham sido na intuição uma direção ou outra né do diretor é, que falava Cris faz assim faz assado e tal e eu era muito imatura a terceira novela que eu fiz que foi Amazônia que foi um, um fracasso que tinha uma composição porque ela era uma atriz de teatro era uma bailarina, uma coisa meio tedabara, assim, sabe? Tipo, tinha todo um gestual teatral. Eu, eu olho hoje as poucas cenas que tem no YouTube, eu falo, gente, como eu era ruim. Entende? Porque tinha uma composição e eu não sabia compor. E aí, depois disso, eu acabei sendo chamada para fazer uma peça junto com o Fábio Assunção. Chamada Bo Bate Outra Vez por um diretor de teatro muito bacana, que eu adoro, que é um puta de um ator e diretor, que é o Eduardo Votze e aí ali eu comecei a fazer teatro aí comecei a trabalhar o corpo, comecei a trabalhar a voz, comecei a trabalhar a técnica então foi, foi no teatro também que te deu essa expertise, foi. não é? foi, e aí eu mesmo na novela entendeu? mesmo na novela eu já comecei a melhorar e a Glória sentiu essa melhora e aí a coisa ah, só que aí aconteceu esse negócio com a Dani também e, e aí, bom, depois da, do, da passagem no, no teatro, né? Depois é, dessa, dessas dicas aí com a, com a Bibi Ferreira, a coisa foi, foi crescendo, né? Várias protagonistas, e aí tem personagens marcantes, né? quatro por quatro Salsi né? Um presente Ai, do, nossa, do, do Miguel Falabella, é, né? É, é, é muito legal. Eu e é legal isso, né? Porque a, a gente fala de Juma, é, de Pantanal, mas a gente fala também uh, da alicinha, é, a gente fala também da Araci, né? A gente é. fala também de, de muitos personagens, né? Uhum. É, e, e, e isso, né? Se você nesse começo está falando aqui da, da dificuldade, né, dos toques da Glória Pérez, da ajuda da Bibi uh, o teatro que te deu também tudo isso, né, porque Sim. o teatro você tá ali exposto, tá ao vivo, tá vulnerável ah. tudo pode e acontecer. É ali é o é, grande é, teste, é, né é. É. e então depois é construir essa carreira, né, com, com, com personagens tão, tão marcantes né, e, e dando um, um salto aqui no, no tempo e no espaço, né a, a, a Aracy né? me marcou muito, né assistindo, Eu tinha medo da Araci ali <laughs> Tinha uma camiseta no centro do Rio que era assim, ó, eu tenho medo da Aracinha, eu achei o máximo, gente. O povo tinha medo dela. E aqui, antes da gente falar da, da Cris, contar algumas curiosidades aí de, de bastidores da novela, coloquei aqui um trechinho, rapidinho aqui, relembrar Insensato Coração. Ai! Sua X9! perna de cadeia! Agora tu vai ser cobrada! Agora tu vai ter o que merece! Quem ferrou todo mundo aqui foi você! Foi porra de deixar aquela porcaria daquele celular ligado na enfermaria! Esse plano idiota de porra! Ai. Ai. Ah, um trechinho só! Um trechinho, que a Cris falou que fora do ar não dá pra gente reproduzir aqui mas de novo, né? Se a é. gente falou do seu da sua pesquisa de, de campo em, em, em Pantanal, aqui também, né? Um trabalho, é, seu, claro, tem, tem toda a, a, a equipe, né? Que trabalha da, da novela, os, os grupos de estudo, não é? Ah, amor, é, é, isso aí, não. Mas, mas foi o único trabalho que foi feito ali foi meu. É. Ninguém me falou. Isso é um orgulho que eu tenho. Um orgulho, é, não é me gabando não. É, como diz a Suzy, estou me amostrando. <laughs> é, mas é, é, é uma coisa que eu, eu me sinto é, bem por ter feito esse tipo de trabalho. Porque eu fiquei um ano e meio frequentando cadeias femininas, de 10 da manhã e 5 da tarde, incomunicável. Mas, claro, minhas filhas tinham o telefone da, da unidade, né, que era a Talavera Bruce. É, pesquisando mulheres que tinham a ver com essa, esse universo da Araci. Agora, confesso que a Cristiana, bichinho curioso, além da Araci, queria conhecer a realidade das presidiárias brasileiras, né? De como é justiça, injustiça, mentira e tal, olhar no olho das presidiárias, entendeu? Isso aí a Cristiana foi além, eu extrapolei. Mas, por exemplo,. O, o, a, a cenografia, a, o figurino, todo mundo entrou em contato comigo e falou: Cris, você pode dizer para gente como que a coisa funciona? Porque eu sabia, eu sabia de tudo, eu sabia como elas se vestiam, sabia como elas se portavam, nas celas, o que, que podia ter, o que, que não podia ter, o que, que poderia ser transformado em arma. Até filtro de cigarro pode ser transformado em arma, você sabia disso? Não. É que eu não tenho, não, não tenho, não fumo, né? E, e aqui não tem ninguém com cigarro. Mas eu poderia te mostrar que vira uma lâmina. Uau! Como escova de dente, que é uma coisa que todo mundo já sim, sabe, sim. tal, vira lâmina. Então, assim, tudo isso, é, é, é até o tráfico que existe lá dentro de gilete, de coisas assim, tipo de droga, né? E, e os termos todos que eram usados eram elas que me, que me ensinavam. Eu ia com o texto do Gilberto e do Ricardo Linhares, pedi licença para o pro, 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 pro Gilberto. Falei, Gilberto, eu posso mudar? Aí ele, eu não gostaria. Ele falou assim para mim, eu não gostaria que você mudasse, mas tenta fazer. Aí eu fiz, ele gostou. Por exemplo, o termo X9A. O que é X9A? É de X9 entendeu é a, a, a o termo nela na, na rebelião que foi uma menina que inclusive chamava o apelido dela era boto ela era Cristiane boto e tinha participado de uma de uma como fala é rebelião em 2002 e me ensinou como que ela falava e outra ela botava um chinelo dentro do, do short dela como se fosse arma como, porque as, lá naquela época às vezes existia também esse negócio de arma, entendeu? Hum. Hoje não, hoje é a, a vigília é muito mais é, forte. E aí usava os termos, perdeu, perdeu, playboy, <laughs> agora é nós, tá ligado? Era um termo que o texto não era assim. Entendeu? Era completamente diferente. Então é, mas eu... tá, tá aí dando a sua. Não é, tudo que você viveu, aprendeu, foi colhendo ali, é, foi reconhecida, né? Pelo público, pela crítica, não é? é? Eu sei que os autores normalmente têm ali ciúmes do, do texto, né? Mas acho que é, também ele não se importou nem um pouco de isso. Não, porque tudo eu isso... transformei é. uma personagem que poderia passar batido, poderia ser o que a grande maioria faz, que é se inspirar numa coisa, num filme e tal. E eu resolvi criar uma personagem com alguns aspectos mais inéditos. Entende? Tanto que eu fui indicada a melhor atriz de revelação por uma participação de três meses. Não foi à toa, né? Então, foi foi através de um trabalho. E eu sou assim, eu gosto de pesquisar. Tem mais mensagens de carinho aqui. Vamos colocar a participação do ouvinte Bandeirantes. Muito bacana essa entrevista da Cristiana Oliveira. Gente, ela é muito... E o Juma dela foi tão marcante, tão especial, né? Genialmente feito. Agora entendi como rezar funciona. Olha que lindo. Que bonitinho. E Danilo, como você sabe tanta coisa? Estuda. Senhor Jesus, Como sua, seu pauteiro é bom. Ou você é sensacional mesmo. Mas, nossa, muito legal. Muito legal ouvir a sua conversa, a sua entrevista. Janaína de Peruíbe. Obrigado, Janaína. Obrigado mesmo. Danilo, bom dia. Luciano, São Bernardo do Campo. Oi, Você é sempre surpreendendo a gente, né? E seu programa é sem comentários, pensa comentários, né? E a respeito da nossa eterna Juma, <laughs> eh, meu amigo, naquela época eu me apaixonei por ela, hein? e ainda sou apaixonado pela grande atriz, pela grande mulher que ela é. Ela tá sempre de parabéns. viu? Eu... mas eu não perdi um capítulo que eu amava ela. Bonitinho. Nossa, Danilo. Uma coisa interessante atrás da outra. Eu amo essa artista, amo. Não esquece até hoje a novela que ela fez lá anos atrás. Ai, que linda! Que Deus abençoe você e a ela e todos vocês aí. Maria de São Bernardo. Opa! Tá vendo, Danilo, porque eu digo que você comanda. As minhas manhãs de sábado, como é que eu posso sair? A minha, os meus compromissos só são marcados depois de meio-dia. Ah, meu amor. Parabéns. Essa atriz é fantástica, Cristiane Oliveira. Remonta-nos lá para trás, lá para grande, grande, grande Juma. E outros papéis que ela fez maravilhosos parabéns Delmira de Santos Danilo eu tenho um cunhado em Portugal é. que ele ama essa artista ele adora ela por causa da novela Pantanal até hoje ele fala dessa novela e dessa artista ele ama essa artista ela é muito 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 maravilhosa Obrigado a todos os ouvintes, né, pelas mensagens Obrigada, carinhosas transmitindo aqui a. O coração está aqui acaletado. <laughs> Olavo, né, de Guarulhos, que é atriz maravilhosa, ela é tão doce como atriz e mais doce como pessoa. Assisti todas as novelas. É, teve um ouvinte aqui, quem que. Ah, o Sidney. Uh, que é aniversário dele hoje. Parabéns, Sidney. É... Olá, tudo Sidney. de bom. Você guardar aí na, na memória aí. <laughs> o Alexandre abençoe. Galvão da, da Zona Sul, Maurício Vilela, do bairro de Higienópolis, né? Muitos carinhos aí, mensagens de, de carinho para a Cristiana Oliveira, que está em cartaz, minha gente. Está em cartaz em São Paulo, no Teatro União Cultural. Tem gente perguntando aqui o endereço do Teatro Serviço. Eu não esqueci, não, vou passar tudo aqui. O Teatro União Cultural fica na rua Mário Amaral. 209. Sessões às sextas e aos sábados, às nove horas da noite. Exato. Então Hoje eu... tem, hein, é. galera! E ontem teve também, né? Tem. Então queria aqui agradecer de verdade mesmo a Cristina Oliveira pela presença, não é fácil, né? Termina à tarde, até baixar adrenalina, é, ir para casa, comer alguma coisa, tomar um banho, descansar, tá aqui cedinho hoje com a gente. E com dor de garganta, <laughs> e, né, Danilo? E com dor de garganta, <laughs> mas tá aqui nessa simpatia, nesse Alto Astral, é, dividindo né, as curiosidades da, da, da carreira, falando sobre um pouquinho de tudo, a gente vai pincelando, não dá tempo, né? Já são agora. Agora, finzinho, reta final aqui do programa, a gente tem que prestar serviço aqui com o nosso jornalismo, mas tem o livro também, pelo menos o nome do livro, eu quero citar aqui para os nossos ouvintes, não né? é? que o livro se chama Cristiano Oliveira, Versões de uma Vida, pela editora Letramento, que é mais do que uma, uma biografia, uma autobiografia, é, é, é um diário né? que você é, colocou ali, é. momentos difíceis, não é? Que a gente às vezes não, olha quer me conhecer ler esse livro é. porque foi um livro extremamente sincero, assim, né? Não teve preocupação em falar coisas que seriam politicamente corretas. Ali é cristiana mesmo, na sua fragilidade, na sua insegurança, nos seus questionamentos, entendeu? E tá aí, vende pela internet, é só procurar Cristiano Oliveira versões de uma vida é porque assim é, não é um livro de autoajuda, mas através não, não, dele não, não. Mas através dele as pessoas que passaram, porque você fala, você até comentou aqui na entrevista sobre obesidade, Sim. mas também lá fala sobre anorexia, é, bulimia, bulimia, várias fases é. da, da, da vida, não né? Então, nesse livro também, que infelizmente a gente não vai conseguir aqui detalhar, mas uma história ou outra a gente puxou aqui, mas então é Cristiano Oliveira Versões de uma Vida. essa temporada lindíssima no Teatro União Cultural, um sucesso, sessões esgotadas, não né? é? A princípio, a princípio até final do mês, 29 de junho, Isso. 29 de junho. Os ingressos em simpla.com.br ou direto na bilheteria do teatro. Então, tem como o a Sampa te... também. O ah, Sampa é, é, com é com também tem, tem desconto. Só que o Sampa tem desconto, mas não, não tem lugar marcado, né? ah, o boa. Simpla tem. Boa. E com Eduardo Martini, Edu, brigadíssimo por tudo, obrigado mesmo, Amor Edu. Amor da vida. <laughs> o Edu que esteve aqui recentemente, Edu, brigadíssimo de coração. Flávia Fusco um beijo para você. Obrigado também sempre pela Flavio. parceria. Querida. A Suzy, que estou esperando a Suzy é a aqui Suzilândia. também. Estou <laughs> esperando a Suzy aqui no, no programa. É, sempre encontrei com a Suzy, sempre acompanhei a Suzy, mas nunca tive a oportunidade de entrevistar, né? Vamos ver se a gente faz dar certo aqui esse Vai encontro. Vai dar certo, sim. E as redes sociais da Cris Oliveira, Cris 10. Oliveira. Cris10 no, no Instagram e, e lá tem todas as novidades, né? O pessoal que perguntou é, de cinema, então ah, só... cinema eu tô... Eu tô é, é uma novidade muito bacana. É, sabe a atriz Melo? Sim, claro. Sabe? Maravilhosa, né? Ela faz um monólogo chamado Mãe Fora da Caixa, que é da Thaís Vilarim. E ela, inclusive, vai participar junto comigo também desse filme. E a gente está fazendo um curta-metragem que, é, que se chama Mar de Mães, que é exatamente a história é das mães, das dificuldades e tal. Então sou eu, Fernanda Rodrigues, Tayla Ayala, a própria Mia Mello também, uh, o Pablo Sanábio. A gente vai filmar em Santos. Eu vi que tem uma uma Muita santista Santos, e é. é, pois é, a gente vai filmar agora entre 2 a 28. Né? Tipo. E a peça com muito bom humor, eu assisti o um espetáculo com muito bom humor, daquele jeito da minha amelo, consegue colocar esses temas tão profundos, né, que precisa... É, também, é, também, é. né, porque as pessoas têm uma certa ilusão, romantiza a questão da mãe, romantizam as questões da mãe, e a mãe sofre quando tem um filho. É, é. Mas é muito bacana, é, é, é... existe o lado sério, obviamente, mas existe muito humor também. Cris, mesmo o Dodói, é brigadíssimo, viu? De eu coração. Eu te agradeço, Obrigado, Danilo, Manilo, <laughs> uma das melhores entrevistas, porque, olha, eu vou te dizer, eu me identifico muito com você quando eu era jornalista, jovem jornalista. O Cassiano Gabos Mendes, né, o inesquecível autor, pai do Cássio, do Tato, ele, quando eu fiz uma entrevista com ele, ele falou: como é que pode uma menina de 23 anos, que não existia internet, era tudo pesquisa mesmo em jornal e tudo, saber mais da minha vida do que eu mesmo. E aí você é incrível, porque você sabe tudo, é um cara que pesquisa, que estuda que tem uma, uma, uma como fala, uma, uma facilidade de falar, de, de, de comunicar. Então, assim, parabéns e um grande prazer para mim estar aqui com obrigado, você. Obrigado, obrigado de coração. É, tava com, com, com saudades, aí te mandei uma foto, né, quando a gente tava negociando a entrevista. Gente, SWU! De um, é, de um encontro, <laughs> tem anos, 2011, num festival é, em, no SWU, não sei se era Paulina e o Itu. É, é, acho mas... que era Itu e, não Paulínia, I, Paulínia no Brasil ai, no não Brasil não Bra... Parque Iita, Brasil I, I, era, I, I, era Itu ou Paulínia Itu e o Taba não era não não, não e o Taba era... não que é Minas é ai meu Deus <laughs> é, é, Deus. é a... tanto Itu tudo tu, É, tu, não tu... a primeira edição foi em Itu no Parque Maia a segunda edição foi em Paulínia agora eu não me lembro eu acho que foi em Paulínia é eu acho é... que foi em Paulínia sim e eu nunca fui muito admiradora de rock mas eu tava com os amigos que amavam, que amam o rock. E falou, vambora. E aí eu gostei, entendeu? <laughs> Cris, um beijo. Obrigadíssimo. Beijo. Pessoal, hoje tem sessão no teatro cá entre nós com a Cris, Suzy e Eduardo Martini. A gente vai prestar...